sofrido, viu? Os apóstolos de Deus era dois contigo, meu Senhor. É um Deus que andava no mundo, é um Deus que no mundo ele andou. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram dois contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram dois, eram três contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. É um Deus que andava no mundo, é um Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram três, eram quatro contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram quatro, eram cinco contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram cinco, eram seis contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram seis, eram sete contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram sete, eram oito contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. É um Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram oito, eram nove contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram nove, eram dez contigo, meu Senhor. É um Deus que andava no mundo, é um Deus que no mundo ele andou. Era um Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram dez, eram 11 contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram 11, eram 12 contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Era Deus que andava
andava no mundo. Era Deus que no mundo ele andou. Os apóstolos de Deus eram 12, eram 13 contigo, meu Senhor. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Era Deus que andava no mundo, era Deus que no mundo ele andou. Andava e anda, em nome de Jesus. Pronto, minha gente. Gostaram do bendito? Pronto? Isso. Terminou? Terminou? Então já pede pro pessoal se inscrever aí. Aí vocês se inscrevem no canal, meu povo. E curte e compartilha. Deixa o seu like. Que até a abelhinha veio aqui me beijar. Ó. Tá vendo? Uma aí tá aí. Ela veio compartilhar o vídeo, viu?